Infelizmente, acaba de chegar uma triste notícia informando que o pai de uma famosa muito querida acaba de ser encontrado sem vida. E todos os detalhes sobre essa triste perda eu vou te contar já já. Mas antes de tudo, lembra você que caso seja novo por aqui, se inscreva em nosso canal, ative também o sino das notificações para não perder nenhum vídeo que postaremos aqui. E também não se esqueça de deixar aquele like. Agora vamos à notícia. Chegou agora há pouco em todos os portais de informação um triste comunicado informando que o pai de uma famosa muito querida acaba de ser encontrado sem vida. Segundo informações divulgadas pelo site UOL, o pai dela estava internada desde julho com um problema no seu pulmão e seu quadro de saúde era instável. Ele até chegou a receber alta hospitalar no final do mês de agosto, mas a saúde dele já estava bastante debilitada e ele não acabou resistindo. E de acordo com a nota, ele foi encontrado já sem vida pela própria família. E infelizmente, trazemos nesse momento a confirmação de que não resistiu e acabou falecendo aos 72 anos de idade, o pai da influenciadora Virgínia Fonseca, o seu Mário Ferrão. Nossos sentimentos a toda a família.